Vocês viram o cara também que os colegas, né, propuseram um desafio, quem pulasse do navio. E ele pulou, sumiu. Nas Bahamas, né? Ué, o otário, né? O otário, porque olha, desafio cumprido. Mas eu pulei. Que otário. Ainda tem gente que se passa para ser aceito na turma. É o maior otário que tem é esse. É o otário que bebe sem querer beber, só para ser aceito. É o cara que inventa de fumar, porque até para ser aceito na turma, tem que estar com um cigarro no bico. Ah, não, eu tenho que experimentar maconha, porque minha turma toda na faculdade fuma maconha. Eu vou deixar o cabelo crescer, eu vou começar a não limpar mais a bunda. Ah, te lascar! Não, não, porque eu sou da Universidade Federal. Você é federal, você sabe, tem que andar rasgado, sabe? A camisa Tancredo Neves para vereador. Cabelo deste tamanho, cheio de piolho, porque, meu filho, é o povo feio. Não, metade, eu vou botar metade. Metade dos alunos da Federal, no Brasil. Que povo feio. Eles não tomam banho, não. Parece uns bichos saindo, sabe? Eles vão saindo da faculdade. Olha, você muda de calçada na hora, você faz. Resident Evil, né? Walk Dead, sabe? Eles, sabe? É por isso que não gosta da gente. Olha, que povo feio. Agora, quem é que disse que para ser estudante da Universidade Federal não precisa tomar banho? Quem foi que disse? Quem ditou essa regra? Só, estudante vai estudar o quê? Vai estudar o quê? O quê? Vai estudar o quê? Hein? Filosofia. Tome banho. Tome banho, né? Biologia. Tome banho. História. Ei, tome banho. Diga outra aí. Você tem certeza, Siqueira? Nem combinou, nem combinou. Mas entrou só entre errado. Química. Não, química o cara toma banho. O pessoal toma banho de química, até porque ele sabe das bactérias, ele conhece, não é? Né? Mas tem uns, quer ver outra, rapaz? Jornalismo, ah, meu Deus. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Jornalismo. Sabe? Os cabas chegam. As barbas deste tamanho, uns óculos feios, tem que ser mais feio. Olha, ele procura o óculos mais feio na ótica, que é pra combinar com a turma. E ainda bota uma fita isolante. Ele bota uma fita isolante pra dizer que tá quebrado. Que é pra ser igual, pra ele ser aceito. Aí, um short velho. Uma bolsa de crochê. Só fede a maconha. Maconha. Enche os dedos de ané, né? Os dedos. Búzio de búzio. É, um cordão de búzio. É, um anel de quenga de coco e anda com um birimbau. Rapaz, que povo feio. É o famoso hippie, né? Mas hippie, no meu tempo, era um pessoal legal, bacana. Eles não arrumavam crinca com ninguém. Mas, entenda... Não, eles não eram brigões. O hippie era a pessoa da paz, era o paz e amor. Não tomava banho, mas era paz e amor. Né? A meninada de hoje, ela briga com todo mundo. Nada presta, né? Teu pai, não presta, odeio meu pai! Tu odeia teu pai? É! Meu pai é careta. Meu pai é careta. E outra, viu? Meu pai explora os funcionários dele. Aí eu pergunto pro cara... Quem é que lava a tua casa? O funcionário do papai. Quem é que agua lá a grama? Os funcionários do papai. E por que tu não faz o trabalho do funcionário do papai? Por que tu não levanta cedo pra formar a cama? Por que não quer que tu vai mudar o mundo? Tu tem a reganha, cabra safado. Você cabra safado. Aí vai pra faculdade fedendo. Pra ser aceito. Quer pra ser aceito na turma. Aí pronto. Quando não, ele arruma uma camisa de comunista. Né? Uma foice. Ele se sente, vixe maria com aquela camisa, é uma porta, é um chinelo velho, de chinelo de couro, daí chega lá na faculdade, na porta da faculdade, primeiro protesto é por ele, já pula ele, primeiro protesto, já tá aí lá. Estamos aqui, nome, boé, Che Guevara. Eu sei, tu quer cheirar, eu sei o que tu quer cheirar. Tudo
de opanca. Tudo de opanca, né? É. Ué, que povo feio, fedorento. Tenha vergonha. Seu pai não faz isso. Sua mãe não. Sua mãe pergunta: meu filho, tá faltando alguma coisa? Não, quero nada, não. O mundo tem que ser, sabe, desse jeito mesmo. A gente tem que ser revolucionário. É. Agora não abre mão do iPhone 14, hein? Abre. Abre. De um carregador bom. De um iPad bom, né? Ei. Internet boa. Poxa, só 600 mega, mãe? Mãe? Povo feio. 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 Fedorento. Tome banho, nojento. Feio. Por isso que ninguém gosta da gente. Povo feio. Vocês são feios. Feio. Feio. Ué, feio. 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 Vamos falar de coisa boa.